E aí, pessoal, gostaram do tema da festa de hoje? Se você quiser trabalhar com festas infantis, aqui abaixo no box de informações vou deixar alguns cursos para vocês fazerem e começar no ramo de festa. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje e não esqueça de comentar, curtir e compartilhar o vídeo. Um grande beijo e até o próximo!